queijo ali, dá uma palmadinha aqui, mais um queijinho. Chegamos em Itacaré, em bom estilo, né, Rafa? Fazendo o que a gente mais gosta, malhando em frente à praia. Que delícia, o Rafa malhando aqui, acabamos de dar um treinão. Equipamentos da posta aqui. Qual o nome dessa praia, Rafa? Praia da Costa. Essa daqui é a Praia da Costa. Tá do lado do nosso camping, que é o camping... High Look. Aqui, nosso carro tá logo aqui. Hoje vai ser um dia irado. A gente vai fazer uma trilha aqui, prainha, né, Rá? Praia do Ribeira e prainha. É isso aí. Vamos guardar todas essas coisas aqui, fazer uma almoção e partir o prainha. Almoço saindo, Tom. E como prometido, vai sair uma omeletinha aqui, ó. Omeletinha com vegetais, um queijinho. A pedida de Itacaré, refeições leves, já arrumando a comidinha da Bali aqui também, porque tá na hora dela, né, Bali? Era pra gente ter vizinho aqui, mas a gente não tem. Comidinha posta, senta. Fica, dá a patinha, dá outra patinha, bate. Aí, a Bali já comeu e a gente segue aqui. Já pusemos o nosso guarda-sol aqui, né, Tom? Casa postos. E bora lá. Que hoje ainda vai ter praia. Estamos começando a trilha da prainha, né, Rá? Bora lá, depois daquele descanso e daquele treinão, a omeletinha que o Tom fez, vamos começar a trilha da prainha. Eles mencionaram que são 40 minutos de caminhada, sempre margeando o rio. Então bora lá, inclusive a galera usa o rio aqui, usa pra nadar. Então bora lá, são 40 minutinhos, a gente vai, curte a prainha e ainda volta para tentar pegar o pôr do sol. E se não der, ele fica na rota das praias, que vai ser no segundo dia. Uma das dicas que o pessoal deu aqui é sempre margeando o rio, né? Então... sempre margeando o rio antes, e também tem uma dica de ir com guia, quem não tem segurança, mas eu acho que é durante a semana, é tranquilo, então a gente vai de boa e vai caminhando. Vamos lá, a Bali tá junto, ela tá querendo sempre ser a primeira da trilha aqui. Vamos lá. Falaram pra gente ir margiando o rio e seguir os dutos que estão no chão azul. Spider-Man! Tá. Pra quem vem pra prainha, prestar muita atenção nessa pontinha aqui, né? Cara, não botando medo, tá? Mas eu acho que vale como um alerta. O salva-vida onde a gente tava treinando mencionou que antigamente a galera tava ficando aqui nas trilhas e assaltando. Por isso que era recomendado vir com guia. Mas já sanaram isso, a pessoa. Mas então seguiu. Ele falou, se prestar atenção é porque a galera se perde muito. Se você seguir o duto... viu essa cachoeira aqui, essa pontinha, você vai atravessar a pontinha, cruzar esse pastão todo aqui que você vai cair lá, não vai ter segredo. É porque a galera realmente se perdia antes, porque tem umas outras vielinhas, mas vale aí, vale a dica. Nós não tínhamos essa informação e tínhamos lido pra caramba, então fica a dica aí pra você. Essa é a prainha. Foram quase meia hora, né, Rafa, pra chegar aqui. 40 minutos, e aí? É bonito no caminho já, você vai ver que são. Você vai beirando as praias ali, é coisa linda, cara. Linda, linda. Eu achei que ia estar mais deserta, até que tem uma quantidade de pessoas assim, mas. Mas esse visu aqui, ó, com todos esses coqueiros aqui, ó.
E assim, nada vai substituir o que os nossos olhos veem, e a gente vai subir um drone daqui a pouco para mostrar, né, o visu aqui de cima, né? Exato. Vamos lá, vamos mostrar pro pessoal essa prainha aqui. Não é só prainha de... é no literal mesmo, ela é pequenininha e bem bonitona. Lindona. Vamos subir o drone pra vocês verem. Cut overhead. And I guess love to watch the way you made me into a mess. Hands on my dress, neon red. You were everything I didn't need until you left. Now I'm dancing around my living room. I get drunk on the thought of you and I, when you were mine. See your eyes in every stranger. I replay the way that we were till I'm high. No, it's not right. E assim foi nossa trip aqui na prainha. Cara, e a água da Bahia é muito boa. E a gente seguiu aqui e vamos correr pra ver se a gente consegue ver o pôr do sol ainda. Mas a trip foi irada demais. E a Bali tava aqui até agora, não sei se conseguiu mostrar. Bali, vem! Vem, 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 vem! Vem, vem, vem! Vamos falar tchau! Vem, corre, corre! Corre, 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 corre! E ela vem vindo. Corre, corre, corre! Corre, corre, corre! Vem, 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 fala tchau, galera! E chegamos na Ponta do Xarel, Mirante do Xarel. Mirante do Xarel ou Ponta do Xarel. Ponta do Xarel, pelo que eu vi, é o restaurante que está aqui atrás. É, o Mirante, cara. Vem andando pela praia, porque aí você vai escolhendo o melhor lugar. O pedaço todo aqui, se o Tom mostrar aqui atrás, tem gente sentado na pedra. São várias, é uma encosta inteira. E, cara, que vibe gostosa. Tipo, tem... se além de você ver o pôr do sol, a gente está do ladinho de uma marina. Aí tem uma galera fazendo ali a canoa havaiana, ó. Tipo, ó, você vai ver logo, logo o pessoal sai da canoa havaiana e passa aqui beirando o sol. Então, que vibe boa. Lembrou uma pegadinha do Rio Tocantins, mas agora com mar. E é isso aí. E a Bali aqui também, curtindo, ó. Ô, Bali.